Populares ateiam fogo a um estabelecimento de ensino durante tumultos em Alto Maganha, distrito de Pebani, na Zambézia. Tudo começou depois do candidato da RENAM, Moussouf Mamadi, ter realizado um comício popular pedindo voto neste local, um evento que teve muita afluência da população. Inconformado com o que viu, o chefe da localidade começou a fazer caça às cabecilhas que supostamente organizaram a recepção do presidente da Perdiz. Foi a partir daqui que surgiu insatisfação no seio da população de Alto Maganha, que achava ser inconcebível um chefe da localidade procurasse culpados, onde o país está em campanha eleitoral e cada cidadão vai onde achar melhor. Na tentativa de fazer justiça pelas próprias mãos, a população incendiou essa escola, onde supostamente se encontrava escondido o chefe da localidade. Entretanto, o administrador do distrito inverte a história. Por causa de uma reunião também que aconteceu um dia antes, que foi bastante concorrida da Frelimo, e eles concluíram que a população não foi para aquele local por causa da mobilização do chefe da localidade. E a partir daí, pegaram a ele, colocaram de refém. Ele refugiou-se numa casa e eles cercaram a casa. Mas felizmente, houve uma pronta intervenção da nossa defesa e segurança que retiraram o chefe da localidade no local onde ele estava. Em contato telefônico com a nossa reportagem esta segunda-feira, Eduardo Vida assegura que o ambiente no local está controlado. Não, de fato nós vamos perseguir esse assunto porque queimar uma escola não faz parte do processo de campanha, não é? Isso já é um crime. Mas há um processo que vamos encadear para encontrar os mandantes, encontrarmos os protagonistas desse processo. Porque nós achamos que queimar uma escola, nós estamos a construir a escola, não é para queimar a escola. Importa lembrar que esta é a segunda escola primária que é queimada na província da Zambézia em menos de 3 anos. Em 2021, isto no distrito de Gilé, uma mulher imbuída de amor doentio foi incendiar o estabelecimento de ensino onde o esposo era diretor.